difícil, né, cara? É difícil pegar. Pega esse negócio. Nice. I love that country, the country. Best alliance. Turquia, Angela. O que eu preparei é tão lindo. O que eu estou fazendo é somente o início. Nubli andergi as terra, eu farei prosperar em tu demanda, treva suja, neste ministério. Por me cantrebe, por me canto e decoma na idensa em a guerra. Vigile, Nubli terti ai, porque lá da cantrebe se levantaram barreiras, mas eu sou Deus que quebrarei lá da sura e me cantrebe. E nesta cidade eu vou fazer de que onde resta, mano. Quantas vezes o inimigo diz levar súbia, ou alguém diz lavraçando de comandária. E se fugir do meu projeto? Dar-me canto e de contrévia, atrasariam mais ainda este de lavraçando. Porque quantas vezes eu falei, quantas vezes voltaram em vez de. Mas agora chegou o tempo de prosseguir. Turi-me cantrévia. Muitas vezes falharam entre os de súbia. Mas agora eu uni assim e fiz um só projeto de honrar. E vou lá para Cantrebe fazer nessa terra algo que muitos de Cantrebe e aqueles que desacreditaram do projeto dirão assim. Por que eles de Cantrebe e de Hebe? Demanda, porque eu, Senhor, preparei. Turi-me, fiquem atentos. Turi-me, ante a sui de Cantrebe, vigi, lanchou. Porque de Cantrebe virá para destruir. Mas eu de conte as terras que tem reconstruído a vida de vocês neste derraço e amanto, farei algo para honrar sim muitas ovelhas, muito mais. Alante, tchou, lavassuri, me cantei um tesouro que é o meu tempo, mas eu vou entregar na mão de vocês assim, honrem aquilo que eu coloco. Alabla canta, ainda no pouco, porque no muito eu vou colocar. Rimianti assuri, me cantarei e prosperarei em tudo, porque sou Deus fiel para lavar chão de cantarei. Confirmando esse neamante, o IDRS, eu derramo sobre vocês assim a lavação de comandante. Tariati! Cure me canta na mão! Lumete! Verão de canta é o que Deus vai fazer. A mudança é linda, pastor Deus. Deus quer os vasos. Faz novo, porque o Senhor está enchendo agora. A experiência que eles estão tendo agora é uma experiência nova. Deus tem quebrado essas decalações. E tem feito lá basura e me canto algo para lá para transbordar. Quem conheceu vai ficar surpreendido. Amém. Quem apontou o dedo vai ficar surpreso, vai glória ter que reconhecer a glória de Deus. Vai ter que reconhecer que é Deus que fez, que é Deus que deu. A Labra Country de Cantrebia está começando algo novo hoje. Até desenvolvendo a família de vocês. A Labra Cantarava Subiere. Pastor, a família está envolvendo a família de vocês. O que Deus está trazendo aqui a Labra Cantrebia? Deus está fazendo algo novo no coração do Cleber. Deus está fazendo algo novo no coração da Rutiana. A Labra Cantrebia foi Deus que entregou esse presente para a Rutiana, para o Cleber, mas de Cantrebia para vocês também. Algo que o Senhor vai fazer brotar no coração de Cantrebia, da igreja. E é propósito de Deus, porque Deus está nascendo. Está aqui. Está fazendo novo. Vamos gemer. Vamos chorar. Vamos adiantar o espelhinho. Jesus, tem misericórdia. Eu sei que é isso. Que ama. Vamos ver trabalhar com Deus ali. Porque pensa que destruir com essas vidas. Por mim, cabe a Deus, vocês vão fazer coisa linda. De honra nessa terra. Muita coisa que acontece, que vem acontecer. Não preocupe, é Deus trabalhando, moldando. Porque é lindo, porque aonde Deus vai colocar, eles vão ter que ter humildade. É por isso que Deus está permitindo tudo isso agora. Para depois não se exaltar, mas exaltar o nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Aplauso ao Senhor.